No Palmeiras, você tem algumas marcas, inclusive, por exemplo, em uma temporada você fez 46 gols. É muita coisa, ficando atrás apenas do Evaí. É uma marca muito forte, né? Uma marca muito importante para o Mirandinha. 46 gols em apenas uma temporada. É, foi justamente a temporada de 86, onde eu fiz 22 no Paulista, fiz 22 no Brasileiro, 44, e mais acho que 2 gols na Copa do Brasil, alguma coisa assim. É uma marca e também o título de maior artilheiro da história do Palmeiras em Campeonato Brasileiro com 22 gols, né, em 86. Só o Edmundo se aproximou de mim, que fez 21.